Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô aqui, gente, já pronta que a gente tá de alta. Graças a Deus, Kevin tá aqui. Vou dar um banhozinho nele agora. Vou deixar banhado, só falta fazer o exame do pezinho nele. E aí eles vão liberar a gente, eu acho que só depois do almoço. Agora são as 10 horas, mas a gente já tá de alta, gente. Graças a Deus, vamos conhecer a Manu. Tô muito ansiosa pra ver a reação dela vendo o Kevin. Mas eu vou gravar pra vocês ela conhecendo ele, né? Eu acho que vai ser a coisa mais linda, gente. Mas se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e me siga no Instagram, que eu vou estar deixando aqui na tela, tá? E é isso, o Kevin tá aqui. Vou dar um banhozinho nele, vou gravar aí pra vocês eu dando um banhozinho nele. Segundo banhozinho, depois que nasce. Estamos aqui, Kevin tá aqui, ó. Carregando o celular. E já entregaram o papel da alta pra gente. Tá ali. A gente já arrumou as coisas. E, né, a gente já tá liberado pra ir embora. Graças a Deus. Já dei banho no Kevin. Tomei um banhozinho cedo também. E já arrumei as coisas. Deixei as coisas tudo arrumado. E tô muito ansiosa pra ver a reação da Manu, gente. Eu acho que ela vai amar conhecer o Kevin. Mas é isso, gente. A gente já pode ir embora, então, né? Tô esperando o Breno, ele tá lá embaixo. E o Éder vai vir buscar a gente, o padrasto do Breno, né? E aí tem que esperar ele chegar pra gente descer. Enquanto isso, a gente vai ficar aqui. Esperar ele chegar. Quando ele chegar, a gente desce. Aí tá tudo pronto. Pronto pra ir pra casa, gente. Graças a Deus. Ô, Kevin, gente, todo banhadinho, lindo, da mãe dele. As coisas tá ali, ó. Tudo arrumada. Só falta essas toalhinhas aqui que tá secando. Mas é isso, gente. A alta tá aqui, ó. Tá ali, ó. Que entregaram a caderneta dele, né? O negócio do pré-natal. E aí já entregaram o papel com a alta, licença maternidade, né? Mas é isso, gente. Muito bom. Agora vamos pra casa. Gente, estamos indo embora pra casa ver Manu agora. Né, Kevin? É. Ai, que susto. Estamos indo agora, gente, pra casa. Estamos descendo. E o Éder vai estar esperando a gente lá embaixo. Esperando não, né? Nem chegou ainda. Olha, muito fofo. Chegou? Olha, Manu, você vai conhecer o Kevin agora. Tá preparada? Tá? Quer ver o Kevin? Então bora, vai.
vai? Vai. Aqui? Tá lá, ó. Aqui, mano, ó. Aqui, ó. Aí. Olha aí, em cima da cama. Ali, Manu. Dá um beijo nele. Tia mãe ajudar. Deixa eu ajudar. Vai. Eu fiquei na barriga da Cuidado. Mamãe. Dá um beijo. Ai, que beijo gostoso. Eu fiquei na barriga da mamãe. Foi? Uhum. Nossa. É o que, Aí mamãe? Eu virei também um bebê. É? Uhum. Daí é neném. É o Kevin. É dele. Você vai cuidar dele? Fala, eu te amo, Kevin. Você quer pegar ele? Sim, ele Você quer pegar? Quero. Olha, mamãe. Você quer pegar ele, mamãe? Kevin, esse é o colinho da sua irmã. Eita, piquicinha. Segura. Fala oi, Kevin. Eu sou sua irmã Manu. Eu vou cuidar de você. Oh, meu Deus. Meus dois vídeos. Você gostou dele? É o irmão da minha menina. Dá um beijo nele. Te amo, Teve. E aí, Manu? Você gostou do Kevin? É o irmão da Manu? Dá um beijo nele, dá? Ele tá cheiroso? Tá? Que coisa mais linda. Tá fazendo carinho nele. Eita, eita, eita. Fala, Kevin, te amo. A carinha dela de apaixonada. Esse é o carrinho dela? Não, da Bala. Viu a Bala? E o carinho do papai? O papai tava com saudade. Oxe. Oh, meu Deus. Olha aqui o pezinho dele. Olha quem tá segurando o Kevin. Dá oi. Dá oi. Você gosta de segurar ele?
Gosta? Gosta? Dá um beijo nele. É amor demais que esse irmão dela. Ah, você quer dar o peito pra ele? Não, é só a mamãe que pode. Oi. Calma, deixa eu... Vai comer? Vou pegar o Kevin, tá bom? Não, ele não come não, amor. Sua mãe não come tudo. Come tudo.